Fala aí pessoal, beleza? Trazendo para vocês mais um vídeo aí no canal Alucinatos Games e trazendo mais um tutorial, né? Ensinando vocês aí a como jogar jogos de celular no computador através desse programinha aí. O link eu vou deixar na descrição do vídeo. Só entrar aí no site e tal, clicar aí em download e vai aparecer para baixar já o arquivo grandinho, né? 265 megas. Então você bota em salvar, ele vai começar a carregar ali. Então, só clicar aí na descrição do vídeo, vai estar o link certinho para esse site. Baixou e depois instalar. É o mesmo aplicativo que eu mostrei em outro vídeo, ensinando a usar o WhatsApp no computador sem precisar do celular. Então, é esse vídeo aí. Eu vou deixar o link dele também na descrição aí, caso vocês queiram assistir e usar o tutorial para usar o WhatsApp aí no computador sem precisar do celular, né? Então vou deixar o link também na descrição. Vou adiantar um pouquinho aqui o vídeo para poder fazer um corte aqui, né, para poder já mostrar no finalzinho quando tiver baixado. E daí já volto para poder mostrar a instalação. Bom, beleza, já está aqui terminando de baixar, né? Esperar finalizar aqui. Aí daí pronto, já baixou. Você pode clicar aqui em cima do arquivo ou pode jogar o arquivo para área de trabalho, fazer o que você achar melhor aí. No caso, meu caso aqui, eu vou puxar para a área de trabalho, arrastei aqui, soltei na área de trabalho e tal. Pronto, esse aqui é o programinha, a gente vai instalar ele agora. Dois cliques, aí vai perguntar se pode instalar, bota sim. Instalação rápida, deixa tudo como tá. E daí ele vai começar a carregar. Vai começar a carregar, vou deixar aí para mostrar para vocês que o carregamento é rápido também, a instalação é rápida. Aparece aí que se tiver algum probleminha para você fechar o antivírus e tal. Eu nem uso antivírus no meu computador, não. Antivírus geralmente deixa o computador muito lento e é só você saber o que que você baixa, que acho que não tem muito perigo de ficar pegando vírus, não. Então vamos lá, esperar aqui finalizar a instalação. É rapidinho também, não demora muito. Beleza, finalizou já. A gente pode clicar em usar agora ou pode abrir o programa pela área de trabalho ali. Então, clicar aqui em usar agora. Ele vai começar a iniciar. Vai aparecer embaixo a barrinha. Chegando 100%, ele vai iniciar. Enquanto isso, aparece propaganda aí e tal. Queria pedir aí, se você não é inscrito, se inscreva no canal, deixa aquele like no vídeo que ajuda pra caramba. E sempre estou postando tutorial aí e tudo mais. Então, vamos lá. Clicou em próximo ali embaixo, né? Next. Next de novo, tá mostrando algumas coisinhas aí. Beleza, quando você iniciar pode estar assim, em chinês, japonês, não sei, mas depois fica em português normal, atualiza automaticamente. Entra em Google ali, na pastinha Google, vai na Play Store, é esse Play aí. Demora um tempinho, mas aí vai atualiza sozinho também para português. Se você não tiver uma conta da Google lá, você coloca nova e cria uma conta aí para você entrar na Play Store, né? Caso você não tenha. Caso você tenha, que é o meu caso, coloca existente, até carregar, sai às vezes assim do nada. Coloca existente e daí coloca o e-mail e a sua senha da conta Google. Vou colocar a minha aqui. Vou botar uma tarde aqui em cima da minha senha, né? Para não deixar liberado aí. Botou o e-mail, botou a senha, você dá para passar para a direita ali, vai perguntar se você concorda, dá ok. Sem segredo nenhum, só fazer direitinho aí que dá tudo certo. Aí desmarca aí para não precisar fazer backup nem nada de outra coisa que tenha. Botou pro lado, tranquilo, vai carregar, perguntar se você aceita os termos e tal. Concordo, não mantém, mas não, daí pode desmarcar. Deixa aceitar. Beleza, já vai abrir aí a Play Store para você poder baixar o jogo que você quiser. Vou fazer um teste aqui com Angry Birds, já que todo mundo conhece aí. É claro que os jogos também dependem da sua placa de vídeo. Se for um jogo mais pesado e você não tiver a placa de vídeo, vai ficar ruim. Então é bom vocês baixarem aí e testarem os jogos que quiserem. O que não rolar, só desinstalar. E os que derem, vocês vão usando aí. Baixar aqui. Então, para desinstalar o jogo é só você deixar clicado em cima, arrastar e jogar na lixeirinha que aparece na área de trabalho, como se fosse o celular mesmo, não tem segredo nenhum. E os jogos também você usa com o mouse, você joga com o mouse normal.
cada clique do mouse é como se você tivesse apertado ali. Às vezes aparece daí, o Google parou, mas ignora, só dá ok que tá tudo normal. Clicar em abrir aqui, ou você pode ir na área de trabalho ali, apertando o botãozinho, vai na tela inicial e abre por ali o jogo, tanto faz. Então o jogo inicia normalmente, é perfeito, dá pra jogar tranquilo aí. E claro que depende da sua placa de vídeo, né? Mas geralmente joguinhos leves assim rolam de boa. Então você usa o mouse como se fosse seu dedo na tela do celular. Aperta e segura para arrastar o bonequinho ali, soltou. Claro que varia de jogo para jogo, né? Mas dá pra ver que tá funcionando perfeitamente. Vou jogar mais uma aqui. Funcionando direitinho, dá pra se divertir pra caramba aí. Aí vocês podem não instalar não só jogos, mas como outros aplicativos aí da Play Store também. É, como tem muita coisa, não tem como mostrar tudo aqui, né? Então vocês vão testando aí e tal e vendo o que é melhor. Aqui você clica nesses dois quadradinhos, aparece aí, só você arrastar para baixo que vai fechar. Vai fechando os aplicativos abertos. Aí beleza, vou baixar mais um aqui para mostrar para vocês. Entrou aqui de novo e tal. Vamos botar aqui agora o Tsunami Zumbi. Zumbi, Tsunami, não sei. Vou botar aqui Zumbi que já deve aparecer. Aí, beleza, clica ali. Aí já tá ali o primeiro, né? Zumbi Tsunami. Você aperta em cima, instalar, mesmo esquema do outro. Aceitar aí. Pronto, e vai começar a baixar. O download é bem rápido, na sua internet aí rapidinho. Então, eu tô sempre postando no canal aí tutoriais. É, também vendo multijogos, né? É um sistema aí multijogos com 1.800 jogos e 20 videogames em um. Só dá uma olhadinha no canal aí que tem o link do videogame, o link da página onde eu mostro os multijogos também. E se inscreva para sempre acompanhar o conteúdo. Então vamos lá, vamos abrir por aqui agora o jogo. Aquela hora eu abri na tela principal, né? Agora eu vou abrir aqui já onde instala. Clicou em abrir, ele já vai abrir direto e pronto, já dá para jogar perfeitamente de novo. Então dá pra você testar aplicativo antes de você botar no celular, se quiser, ou só mesmo jogar. Dá pra fazer uma variedade de coisas aí. Esse joguinho aí mostra o tutorialzinho no começo aí, né? O que tem que fazer pra jogar. Aí apertou pra falando ali que tem que tocar pra pular o carro e tal. No caso, um toque na tela equivale a você apertar o botão do mouse uma vez. Aí, ó, mandei pressionado. É você deixar o botão do mouse pressionado. No caso, o botão do mouse é como se fosse seu dedo na tela. Não tem segredo não, rapidinho, pega o jeito pra jogar de boa e tal, e pronto. Aí dá pra jogar perfeitamente, e tem um monte de jogo aí, tem jogo de carro, de tiro. É, eu botei esse daí no tutorial porque são os menorzinhos, né, então pra ficar mais dinâmico aqui o vídeo. É, coloquei os jogos menores pra mostrar mais rápido, né. Mas tem jogos aí de 1 GB, 1,5 GB, vocês podem estar baixando aí e testando pra ver se roda certinho. É claro que tanto o programa quanto os jogos vai depender aí da sua máquina, do processador, da placa de vídeo e tal. Então é, cabe mesmo testar. Gostou de um jogo, pega lá, instala ele e vê se vale a pena jogar ou não, vê se tá rodando certinho. Se não tiver, é só desinstalar e instalar outro. Então não tem muito segredo não, só fazer os testes aí. E para excluir um jogo é só você clicar em cima do ícone na área principal ali, deixar apertado em cima do ícone e arrastar ele para a lixeira que ele vai desinstalar, entendeu? É, então acho que é isso, depois farei mais uns vídeos aí para usar esse programinha, mas acho que já está tudo bem explicado aí como faz para poder instalar os jogos, né? É, então acho que não tem mais o que falar. Esse daqui também, esse jogo é bem bacana. É, mais um que eu vou botar aqui. Esse acho que não vou nem chegar a botar no vídeo não, senão o vídeo vai ficar muito longo. Mas só pra vocês terem uma ideia mesmo, que dá pra baixar tudo, qualquer tipo de aplicativo aí, tem vários. Então pode baixar de boa e ir testando, porque um pode rodar bem, outro pode não rodar bem. Então depende muito do computador mesmo. E como eu disse lá no começo, já fiz um vídeo aí ensinando a usar o WhatsApp no PC sem precisar do celular, com esse mesmo aplicativo aí, com esse mesmo programa. Então eu vou deixar o link dele também na descrição. É, se não é inscrito no canal, se inscreva. Tô sempre postando vídeo aí relacionado a games, aplicativos, tutoriais. Então o conteúdo tá bem bacana.
E deixa aquele like também, deixa aquele like que ajuda pra caramba o crescimento do canal, beleza? Então até o próximo vídeo, valeu, aquele abraço!